muito, mas eu treino, é sério. Mais sorte eu tenho. Você falou em escola, você foi e é personagem de livros escolares. É um marco na história isso, né? Como tem sido isso, cara? Como foi que você recebeu essa notícia? Olha, é muito curioso isso, porque minha prima, meus primos, parentes, assim, quando vem, né, eles falam assim, cara, tá no livro da escola que eu tô estudando aqui, na minha referência. Então, tipo, é muito engraçado tudo isso, porque a gente chegar nesse espaço, né, tá? Eu tô no livro didático desse ano, inclusive daqui do Rio, dos alunos do ensino fundamental, e aí eu recebo muitas mensagens, muitos áudios, muitas coisas nas minhas redes sociais dos alunos querendo fazer trabalho. Então, é uma mudança, né? Acho que mudanças de referências. Acho que quando a gente olha hoje para a favela, não dá mais para falar só dos estereótipos. A gente tem que falar do que está de novo nascendo ali, o que, que tem de inovação, né? Quem são as pessoas que estão fazendo a favela acontecer? Então, eu fico muito orgulhoso quando eu me vejo ali, né? E eu acho que, assim, abre espaço para várias outras pessoas, meninos e meninas, mulheres e homens da favela, a estarem também nesse espaço, estarmos nesses livros didáticos, não só aqui no Brasil, né? Tem alguns livros também nos Estados Unidos que eu já recebi fotos, recebi vídeos de alunos. Na França também eu recebi já material didático comigo. Legal. Então, acho que isso é muito interessante, assim, para a vida como um todo, você está sendo referência e conseguir ver isso vivo, né? Tô vivo aqui, tô acompanhando essa história toda acontecer. E aí, gostou desse conteúdo? Então se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, porque lá tem muito mais. Quanto mais eu treino, é sério, mais sorte eu tenho.